E bairros de Porto Alegre estão alagados desde o começo do mês. A água não baixou em algumas regiões. A demora para drenar a água em algumas regiões tem revoltado os moradores. Por causa da chuva que voltou a cair, foi adiada. Então, por causa disso, você vai acompanhar como eles estão fazendo essa questão do nível da água. Vamos ver. Moradores da Zona Norte de Porto Alegre estão irritados porque há 3 semanas as casas estão inundadas. 24 dias hoje que a vila está alagada, tá alagada, ninguém consegue entrar, ninguém consegue sair. Os manifestantes bloquearam parcialmente a BR-290. De forma simbólica, famílias do bairro Humaitá e da Vila Farrapos tiraram água das ruas com baldes. As pessoas só começaram a deixar o local quando viram a instalação desta bomba flutuante, cedida pela Sabesp, a Companhia de Abastecimento de São Paulo. Ela foi colocada para drenar a água do bairro Humaitá, que ainda está muito alagado. E para piorar, não para de chover. Esta é a quarta bomba de drenagem vinda de São Paulo, instalada na Zona Norte da capital gaúcha. O equipamento da prefeitura, colocado no mesmo bairro, opera de forma parcial. A expectativa é que em poucos dias, 3, 4 dias, a gente consiga notar uma diferença. O que acontece é que a gente tem 600 hectares de área alagada hoje, então um volume gigantesco de água para ser retirado do bairro, né? No bairro Sarandi, onde as casas estão submersas desde o começo do mês, também houve protesto. Moradores fecharam 2 avenidas movimentadas. Bagunça, a gente só quer solução, a gente quer ter a dignidade de volta, nós queremos voltar para casa, só isso. Um dos motivos do ato é a construção do 3º corredor humanitário, que passa pela região. A via deveria ser inaugurada, mas foi inundada. Mesmo assim, motoristas se aventuraram na travessia. Moradores da Zona Norte reclamam da prioridade em construir a estrada em vez de drenar a água. Na região do centro histórico da capital, o nível do Guaíba voltou a ficar abaixo de 4 metros. Em Canoas, na região metropolitana, a chuva provocou novos alagamentos. Em Pelotas, no sul do estado, o canal São Gonçalo atingiu o recorde de 3 metros e 10 centímetros. O nível da Lagoa dos Patos também aumentou na cidade e ultrapassou 2 metros e meio. Ainda há áreas alagadas na cidade.